Salmo 123. Pedido de misericórdia. Ó Senhor Deus, levanto os olhos a Ti, que tens o trono no céu. Como escravo depende do seu dono, e como as escravas dependem das suas donas, assim olhamos para Ti, ó Senhor, nosso Deus, esperando que tenhas compaixão de nós. Tem compaixão de nós, ó Senhor, tem compaixão, pois somos tratados com muito desprezo. Somos sempre desprezados pelos ricos e os orgulhosos zombam de nós.